Aprenda algo todo dia. Este é o lema do canal. Você me vê falando isso em todo vídeo, em todo e-mail que eu mando. Todo mundo fala isso pra ti por quê? Essa frase foi inspirada no bilionário americano Charlie Munger, que ele tem uma citação que fala o seguinte: todo dia vá dormir um pouco mais sábio. Qual a ideia disso? Tudo bem? Alan Oliveira aqui falando, aqui em Strip K, algum lado do Atlântico. E essa citação se aplica aqui. E eu vislumbrei essa metáfora para te falar. Imagina que todo dia a gente aprende uma coisinha, certo? Que seria equivalente a um grão de areia. E nesse grão de areia a gente vai colocando no nosso bolso, a nossa sacola de conhecimentos. Eu gosto muito de falar que quando você está aprendendo alguma coisa legal e você encontra alguma coisa fantástica em algum livro, você encontrou um diamante do conhecimento. Quanta coisa você vai saber se todo dia você aprender uma coisa dentro de um ano? O quanto você vai crescer? Imagina o efeito disso depois de 2 anos, de 3 anos. Todo dia você se desenvolvendo e aprenderá alguma coisa nova. Sua mente, ela vai estar, ó, cheia. Cheia, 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 cheia. E assim você vai colecionando ideias, você vai colecionando hábitos, você vai colecionando uma boa mente. Você vai cultivando a sua mente. Você pode aplicar isso para qualquer coisa. Seja no seu trabalho, no aprendizado de idiomas, em livros. Todo dia você vai pegando uma pedrinha dessa aqui, ó, e vai, ó, semeando conhecimento na sua própria mente. Se essa é uma ideia muito profunda, se é um hábito, se você instalá-lo, se você conseguir automatizar esse desejo, essa paixão pelo conhecimento, você vai ter consequências gigantescas na sua vida. Deixa um comentário aí abaixo sobre o que você achou dessa ideia, o que você está aprendendo, o que você quer aprender, o quanto você já aprendeu depois que você começou a ler livros. Eu fico muito, muito, muito feliz quando você me manda uma mensagem dizendo: Alan, comecei a ler, estou aprendendo uma técnica nova, estou estudando sobre isso. Isso é massa. E aí, assim que eu quero que você vai se tornar um autodidata. Seja um autodidata, seja uma pessoa que aprende coisas sozinho. Autoeducação, sem exagerar, é a única que existe, porque você tem que se educar. Só você pode se educar. Você pode ter os melhores professores, você pode ter os melhores livros, você pode estar nas melhores escolas. Você pode ter o melhor de tudo, mas se você não quiser, se você não tiver esse propósito de aprendizado, essa ânsia por saber mais e mais, nada vai entrar. Ok? Então, colecione pedras de conhecimento, colecione, vá enchendo o seu saquinho de conhecimento, semeando novas informações na sua mente. Você vai colher os frutos, garanto. Aprenda algo todo dia e até o próximo. Se inscreve no canal se você não é inscrito ainda e ative esse sininho aí pra você não perder nenhum vídeo do canal. Se você quiser algum vídeo específico, deixa nos comentários, manda um e-mail pra mim. Manda uma mensagem, me adiciona no Instagram, Alan Oliveira. É isso. Tchau.